Opa, opa, opa. Agora sim, tá Mac, tá Mac, tá Mac, tropinha. Fala tu, tropinha. Minha tropa, minha tropa. Galera da buia. Compartilha nós aí, tropinha. Compartilha. A camisa manchada. Minuto no chão, se manda lá, acelerou. Varino, cabo, carro, na movimentação. Compartilha a live, tropa, compartilha. Pô, meteu louco tudo aqui. Deu um carrozinho aqui. Tá porra, sumiu a árvore aqui do meu. Quê? Onde esse doente tava? Vê se tava fazendo barulho ali. Beleza, Black, beleza. Duas, essa galerinha da puia, opa. Tropinha, compartilha aí, vamos bugar tudo, tropinha. Gente, foi nada aquele cara ali. O cara ia engamar não, filho. Não dá pra entender nada. Eita, a live caiu. Thank you.